Pessoal, agora a gente vai chegar aqui em mais uma casa abandonada aqui, ó, aqui na frente. Área rural aí de Londrina. Olha só o mato. Achou, Baltazar? Achou aí ou não? Tá. Ó, pessoal, aqui uma parede, ó. Estamos enfiado, pessoal, no meio desse mato. O local aqui é de difícil acesso. O Baltazar já sumiu pra frente aí. E agora, hein? Vou tentar passar aqui, ó. Ah! É, eu tô procurando. Agora que eu vi, rapaz. Muito mato, Rony. Muito, né? Rony, mas uma casa que não é aqui nem é. Não? Aqui é o alicerce de uma casa, dois reais. Então. Aqui é outra coisa aqui. É verdade. Ah, cara, ó, lembrei. O rapaz que passou a localização pra gente, ele falou que do barracão, lá de baixo, dava pra ver uma caixa d'água, mas ele não veio aqui. Então a casa tá pra baixo. E eu vou ver o que, então eu vou filmar essa aqui. Uhum. Vamos dar uma olhada aqui pra ver? Vamos olhar. Já que nós estamos aqui? É. Aí, pessoal, a gente veio procurar uma coisa e achamos outra com o que era uma casa, né, Rony? Rapaz, esse negócio aí tá parecendo é um túmulo. Esse fogão a lenha. Vou subir aqui em cima pra me ver, Rony. É. Sobe aí. Pessoal, dá uma olhada. Rapaz, a gente veio procurar. Que lugar, hein? Achamos outro aqui, pessoal. O que era antigamente era uma casa. Deixa eu afastar aqui um pouco, pessoal, pra mim ver. Se realmente... Ô Luciano. Oi. Na verdade, aqui não é a casa ainda. Aqui é outra. Aqui é um alicerce de outra casa. Ah, é? É. A casa... Eu falando que é a casa. A casa mesmo, de madeira que a gente tá atrás, eu acho que vai ser pra baixo. Que o Márcio, que passou pra gente a localização, o que ele falou? Ele falou que dali ele enxergou uma caixa, mas ele não veio por causa do mato. O mato tava muito grande. Uhum. Então nós vamos filmar aqui e depois nós desce lá. Verdade. Ô, louco, aqui é grande também. É, ué. Pessoal, ó. Deixa eu chegar mais perto aqui. Oi. Fica aqui, bem pertinho, ó. O que você achou aí? Ah, uma xícara. Aqui, pessoal. Achou. Baltazar achou uma xícara bem pequena. Rapaz, aqui era uma casona também, hein? É isso que eu tô vendo. Então não é subir, Marco. Vim. É, o problema é subir. Aqui, ó. Tem que segurar vai aqui, ó. Vai subir aí, ó. Vai cair. Do casal que tomou veneno, não é essa daqui, não. Olha lá o Luciano ali. E aí, pessoal, tudo bom? Tamo junto aí. É isso aí. Então, cara... Pessoal, então, rapaz, era uma casona, hein, Baltazar? Ó, então, pessoal, cansa, hein? Andar no meio de mato assim, a gente cansa pra caramba. Tá muito quente hoje. Olha só o batente. Batente da porta. Deixa eu ver. Olha aqui. É um pique, ó. Ah, estilo um moedor? É, ó. Aí, ó. Aí, pessoal, que eu achei aqui, ó. Aí, gente, ó. Cadê? Aqui, ó. Vem aqui, ó. Ah, é verdade, hein? Olha só. Esse é bem antigo, hein, Marco? É. O negócio é bem antigo, ó. Rapaz, tá quente aqui, hein, Luciano? O negócio aqui tá bem... Eu que tô abafado. Com essa aqui pra tampar os mosquitos, já tô suando. Então, e ó, o Luciano tá de blusa de touca ainda, né, Luciano? Aí, ó. Ó. Rapaz. Tá eu fazendo... Eu ia fazer frio esse lado aqui. É, tá fazendo uns 50 graus aqui. A casa aqui... Essa aí que eu tava vendo de lá. Aqui, a casa tá aqui, Baltazar. Ali, pessoal, a casa tá ali. Ó. A casa tá aqui, ó. Tá aí? Tá aqui. É, eu vi ela dali, olha que eu passei ali, ó. Eu vi ela do lado ali. Aonde, Rony? Ali, ó. Aí, pessoal, ó.
A de madeira? É. Porque nós estamos atrás do Corumbá. Dá a mão. Dá a mão. Tá bem ali a casa. Eu acho que vai. Pessoal, a casinha de madeira tá aqui, ó. A gente veio atrás. E aí eu já vou. Já vou contar pra vocês a história depois aqui no próximo vídeo, tá? Olha só. Só dá uma olhada, dá uma olhada em volta, professor. Pra vocês verem, ó. O mato que a gente tá aqui, ó. Olha a turminha aí, ó. Essa turma aqui, pessoal, se aparecer a onça, vocês pegam no tapa e matam ela no dente. Pai do céu, cansei, hein, Baltazar? Cansei, cara. Marco, escutou um barulho ali, velho. Suado, do quê? Né? Tá suado aí. Barulho aqui, ó. Pessoal, tem um barulho bem ali, ó. Ué. Mais ou menos na nesse rumo ali, ó. Mas barulho do quê? Sei lá, de coisa gritando, sei lá. Dentro dessa casinha. Nós tá aí em quatro. Qualquer coisa nós tá correndo. Deve ter algum passarinho. Pessoal, ó, o vídeo completo e a história dessa casa vai estar disponível no YouTube, tá? Aí, pessoal. Então aí vocês entram lá no YouTube para vocês assistir na íntegra o vídeo e a história do local, hein? Local que é bem acessível assim, Marco. É isso aí. Luciano, é isso aí. Vou finalizando aqui. Ô, tamo junto. Um abraço. Pessoal, também. Um abraço, pessoal. Ó, local aqui enfiado no meio do mato.